A CBF foi rápida e já divulgou o áudio do VAR na vitória do Botafogo por 2-0 sobre o Flamengo neste domingo no Maracanã. O único lance reclamado pelos flamenguistas é uma suposta falta de Diego Hernandes em Fabrício Bruno na origem do segundo gol, que não existiu. No áudio, o árbitro Rafael Claus e o VAR, Rodolfo Toski-Marx, concordam que não houve falta. Ataque. Ok, pra ele mesmo. Bola ficou. Ligado. Nada. Não, jogou ok. Você não falta. Gol. Pra mim não foi nada. Tá, ele quita a perna. Gol. Olha, eu pegou uma possível falta. Estamos a 3B, Toski. Nada. Ele se atira. Você joga. Estamos a 3A. Agora checando o gol. Tranquilo, não faz nada. Cara, eu já tô de acordo. Tranquilo, então. Vira, Fabrício. Vira. Outra imagem. Cavou muito, Toski. Tô checando aqui. Mas não tem problema, ele jogou a perna e se atira. Não temos falta, ele sente muito no contato, se atira, 16,50. Muito claro. Verifica. Perfeito. Sem impacto, já pode dar pra ele. Gol confirmado. Não teve impacto no contato, mínimo contato, e ele se atira. Não foi falta. É gol confirmado. Não foi falta. A invertida ficou chicoteada. Aí tirou todas, né? Já mostrando. Não tem impacto. Não, mínimo impacto, ele, olha lá. Ele mínimo impacto. Se atira. Contato lá, é contato normal de jogo, lateralizado. Ele sente contato e se atira. Já confirmou. Vamos lá? Tem um contato, o contato é mínimo, ele sente o contato e se atira. Não tem impacto na queda dele, nessa queda dele. Ok. Tá checado. Checou, não tem contato. Já checou, não tem contato. Tem contato. Ah, mas eu não dei pra nenhum. Nem pra vocês, nem pra eles. Já. Vai jogar. Erros! Compartilhe sua opinião nos comentários. E se você gostou do nosso conteúdo, não se esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder nenhuma novidade sobre o Glorioso.